jantar da família. Dona Cássia transmite através das músicas de sua própria autoria as memórias afetivas do seu tempo de criança, nos fazendo viajar no tempo, na imaginação, nos mostrando o quanto se era feliz vivendo na simplicidade. As canções falam da ciranda, das cantigas que entoavam enquanto estavam na casa de farinha e que colhiam as plantações, um tempo que não volta mais. E Cássia! Silvana, muitíssimo obrigado, tá, por nos ter convidado e homenageado a Dona Cássia. A Dona Cássia, ela é uma representante do nosso quilombo e ela é uma pessoa ímpar. Ela tem as canções dela, ela compõe suas próprias canções e as canções são bem simples, sabe? Só que hoje nós vivemos num mundo de tanta sofisticação, que todo mundo tem que blá, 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 falar muito bonito. Ela fala simples e nos remete lá no passado, que todo mundo aqui deve ter tido um pezinho lá no passado, naquela casinha simples, que não tinha piscina, que não tinha sauna, mas eles tinham alegria, cantavam muito, e é isso que eu gostaria que a Dona Cássia mostrasse um pouquinho para vocês, que vocês pudessem dar uma atenção e que mergulhem na letra da música dela. Eu me lembro muito bem quando na minha casa, sabe, Silvana, não tinha energia elétrica, era lampião, lamparina. Hoje eu dou um grande valor ao LED, a toda essa sofisticação que a gente tem. Mas eu me lembro que não tínhamos geladeira também. As carnes, eu me lembro que minha mãe guardava na banha. Eu acho que alguns de nós temos essa memória afetiva. E ninguém tinha doença. Hoje não, hoje nós temos que ter as nossas side by side, né? Aquelas coisas aí. E achamos que somos felizes com isso tudo. Sem mais delongas, Dona Cássia, manda aí, manda ver. Obrigado, gente. Você vai cantar solo com o Tantan, tá? Né, a nossa praça, muito maravilhosa, falando, né, das coisas maravilhosas que a gente já no passado fizemos, que nem eu, dando a memória da minha avó. Todas essas músicas que eu canto fala do passado, da gente passando lá atrás, que hoje eu sinto saudade. O que o Zé Ricardo falou aí, a moça falou, é verdade. A sola de amendoim era feito na folha de banana. O bolo pulgo também é o que dava mais trabalho. Mas tudo isso era um sacrifício do pessoal lá atrás que fazia. Então, para fazer essa sola, o biju, a tapioca, tinha tudo que passar um processo, que nem na serrinha, o povo tinha que ir pro rodeio, tinha que rodar aquilo ali, pra gente poder fazer da farinha e também fazer as coisas de comer, que é a sola de amendoim, e também o biju, a tapioca e o bolo pulga. Então, a gente recordar lá para falar para as pessoas hoje que não conheceu e agora possa, através da nossa fama, conhecer o que ficou lá atrás, hoje eu sinto saudade, né? Então, eu quero dizer para vocês que cada música que eu estava fazendo, continua fazendo, trago a recordação da memória da minha avó. O mais que ficou guardado dentro da minha mente e do meu coração foi a farinha de amendoim. Porque ela fazia aquelas todas, nós não tinha luz, aí aproveitava na época da lua clara que o povo tinha que cavar, tirar ali a mandioca, cascar, para poder fazer a farinha, aproveitar a claridade da lua, né? Enquanto estava movimentando, nós estávamos ali no terreiro, brincava, outros cantavam a roda, os vizinhos que vinham também. Então é uma recordação que a gente sente saudade e traz um pouco também de tristeza, que hoje essa foi perdido pelo espaço, pelo ar, né? As pessoas hoje em dia estão tudo moderno,
não é aquilo lá no passado, foi muito bom da gente ter participado daquilo ali. Aí então tem uma música que eu falo, que canto sobre a roda da ciranda, que fala do engenho de farinha. Era quando a nossa avó chamava a gente mesmo para poder ajudar para fazer aquelas massinhas da tapioca, do biju, coava farinha, a gente tinha que estar ali presente. Então a gente procurava fazer, mexia a farinha à noite, porque de dia era muito quente e o forno era grande, eles tinham que estar ali suando. Então a gente precisava fazer da tarde para a noite. Então à noite a lua clareava no céu, nós ficava brincando e eles fazendo a farinha. Então, mas um tempo mais oportunidade rolou cantar, né? E dentro das músicas, tá falando tudo aquilo que ficou para lá para trás, que a gente fazia presente lá no passado. O engenho de farinha é a música que vai falar quando ela chamava. A gente assim, vem cá com essa massa para nos ajudar. Vamos lá? Vamos lá, Graça! A lua quando brilha lá no céu, o que tal fica claro, todo mundo quer brincar. Roda a ciranda, cirandinha, ciranda. A roda da ciranda nunca pode se acabar. Roda a ciranda, cirandinha, ciranda. A roda da ciranda nunca pode se acabar. Balança pra lá, balança pra cá. A roda da ciranda nunca pode se acabar. Balança pra lá, balança pra cá. A origem dos quilombos sempre vai continuar. Oh, engenho de farinha, você vinha ali chamava, criança vem pra cá fazer farinha, tapioca e beijo, complementando com o suco de caju. Fazer farinha, tapioca e beijo, complementando com o suco de caju. Balança pra lá, balança pra cá. A roda da ciranda nunca pode se acabar. Balança pra lá, balança pra cá. A origem dos quilombos sempre vai continuar. A lua quando brilha lá no céu, o quintal fica claro, todo mundo quer brincar. Roda a ciranda, cirandinha, ciranda. A roda da ciranda nunca pode se acabar. Roda a ciranda, cirandinha, ciranda. A roda da ciranda nunca pode se acabar. Ali chamava, criança vem pra cá fazer farinha, tapioca e beijo, complementando com o suco de caju. Fazer farinha, tapioca e beijo,